pessoal, mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje vai ser mais um daqueles vídeos de ajuste. Eu já fiz de como você ter a camisa de botão perfeita, vai lá dar uma olhada. Gravei o outro também de como você ter o jeans perfeito, parecendo que foi feito sob medida pra você. Vai lá dar uma olhada, vou deixar aqui em cima. E no vídeo de hoje eu vou mostrar como que você faz pra ter uma bermuda jeans ou uma bermuda de sarja também, que fique perfeita ali pra você. E aí você pode usar essas dicas que eu vou dar aqui, tanto pra se você emagreceu, que foi o meu caso, ou se você, né, de repente você comprou errado, na época você não tinha noção e tal, e agora você tá vendo que aquela bermuda não tá ficando legal, e aí você pode resolver esse problema também levando a sua bermuda pra ajustar. Vamos lá, vamos começar com essa daqui, já deu pra ver que a situação tá crítica aqui, né? Olha isso daqui, essa bermuda aqui, gente, ela é antiga pra caramba, vamos lá. Primeira coisa, ela tá, né, tá muito grande, acredita, essa bermuda aqui, ela já ficou, tipo, apertada. Eu já parei de usar ela uma época porque ela tava apertada. Então, olha só, vamos lá, ela tá larga, primeira coisa, que não tá legal, ela tá larga. Outra coisa é o comprimento, gente, comprimento de bermuda abaixo do joelho, desiste. Não dá pra usar isso, tá? Não dá, é acima do joelho ou meio da coxa. E aí, essa daqui, já deu pra ver que tá lá embaixo. Então, eu costumava usar ela dobrada. Mas alguns ajustes a gente vai fazer lá com ela, que é o seguinte. Eu vou pedir pra ela ajustar aqui, né, a questão do tamanho. Vou pedir pra ela ajustar aqui o comprimento. Eu não quero usar ela tão dobrada, porque a dobra fica muito grossa. Eu vou pedir pra ela dar uma encurtada aqui nessa bermuda. E aqui a questão também do gavião. Que olha onde tá isso daqui, gente. Tá muito embaixo, isso aqui não é, isso aqui tem que estar mais em cima, tá vendo? Não vai dar pra mostrar agora, mas quando eu tiver lá com ela a gente vai mostrar isso aí melhor. Tá vendo? Ó, isso tudo aqui dá pra sair de pano, tá vendo? E atrás, vamos lá, olha só atrás como é que tá, tá vendo? Olha isso, tá horrível, e aí a gente vai ajustar lá. E olha só, ah, antes que alguém me zoe, essas paradas aqui, gente, foi de um rapel que eu fiz e aí o cinto pegou aqui e é por isso que eu tô com essas marcas aqui roxas, tá? Não é nada além disso, beleza? Suas mentes poluídas. Mas aí é isso daí, a gente vai levar lá e aí a gente vai ajustar isso tudo lá com a costureira. E aí, no final desse vídeo, eu ainda vou mostrar pra vocês como que essa bermuda ficou. Essa foi a bermuda jeans, calma que eu vou botar a de sarja agora. Vamos lá, tô com a bermuda de sarja agora e aí é o seguinte. Essa bermuda, eu costumo usar ela assim, ó, dobrada. Tá? Deixa eu abaixar um pouco isso aqui. Tá vendo? Eu costumo usar ela dobrada pra ficar acima do joelho. Só que tá ficando muito pano aqui. E aí, tá vendo? Olha quantas dobras eu tenho que dar. Eu dou umas 3 ou 4, porque essa bermuda, ela é bem comprida. Olha só, olha a diferença. Então, eu vou pedir pra ela diminuir, pra eu usar pelo menos com uma dobra, sabe? Ela tem até um detalhe aqui, vai ficar até maneiro. Tá vendo? Tá dando pra ver esse detalhe? Aqui, ó. Então vai ficar até maneiro com esse detalhe aqui assim, sem precisar dar aquele monte de dobras, igual eu tô dando. Olha só como é que fica esse bololô aqui. Então eu vou pedir pra ela ajustar isso daqui. E essa bermuda aqui tá a mesma coisa. Também, tá vendo? Olha, ela tá muito larga. Então dá uma acinturada nela aqui, aqui do lado, tá vendo? Olha só como tá sobrando pano aqui. Tá vendo? Tá sobrando pano pra caramba e aí não tá legal. E aí agora a gente vai partir lá pra costureira e aí, como foram os outros vídeos, vou mostrar a vocês o que ela vai ajustando, a gente vai trocar uma ideia e aí no final do vídeo eu vou mostrar essas duas bermudas como é que elas ficaram. Então, ela ajustou aqui já com os alfinetes, ó. Essa daqui, vocês lembram como é que tava, né? E aí ajustou aqui do lado e ela também tirou, ajustou aqui. Pera aí. E atrás, ó. Ela juntou aqui também, né? Porque não pode tirar tudo atrás, não é isso, Michelle? Isso, senão ela junta os bolsos. Isso, não aí pode. Foi, tirou um pouco aqui e aí vai tirar aquele papo e aqui do lado. E aí ela veio ajustando. Gente, essa bermuda aqui vai ficar irreconhecível, vai não? Totalmente. E aqui também a altura, porque ela, eu mostrei, lembra que ela era compridona e aí hoje em dia é mais legal, assim. A tendência é acima do joelho ou no meio da coxa. E essa daqui tava totalmente fora. Então ela vai subir e ela vai tentar aproveitar a mesma bainha, né? E aí aqui, ó, aquele papo aqui, a gente marcou, tá vendo?
Olha só como é que vai ficar. Já dá pra ver a diferença, né? De um lado pro outro. Olha só como que vai ficar bem mais interessante a bermuda do que do outro jeito. Galera, ó, essa daqui foi outra bermuda que eu mostrei lá pra vocês, tá vendo? E olha só, as coisas que a gente marcou aqui. Olha a diferença que dá, né? Um lado que vai mexer, que já tá, né, tudo marcado, e o outro que não. E ela viu aqui que é legal tirar, é o seguinte, é a bainha aqui, que eu vou botar mais pra cima, né, acima do joelho. E aí aqui no meio, olha, tinha muito pano, e aí ela vai dar uma ajustada. Vai ficar parecendo tipo essas bermudas modelo europeu, sabe? Vai ficar bem legal. E aí, na cintura dessa daqui, ela resolveu tirar atrás. Pera aí. Ela juntou aqui pra tirar, e aí ela vai morrendo, ou seja, vai tirar, uau, vai tirar esse monte de pano que fica aqui sobrando, tá vendo? E vai ajustar atrás. Então, gente, quando for ajustar a bermuda, o que pode tirar é isso, né, Michelle? Tirar na cintura, tira a bainha, e aí pra tirar essa papa aqui, ó, tirar na parte de dentro. Né? E aí já é outra coisa, né? Mudou totalmente a bermuda. Mudou. E aí eu vou voltar mais ou menos daqui a uma semana, né? Isso. E aí já vai estar pronto e eu vou mostrar ainda nesse vídeo. Vai demorar uma semana pra mim, mas pra vocês vai ser rapidinho. Espera aí. Falei que ia passar rapidinho, ó. Uma semana passou voando. Eu já tô aqui com a bermuda. Vou botar a câmera aqui e eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Dá uma olhada como é que ficou. Outra bermuda, né? Olha isso daqui. Gente, tá irreconhecível. E olha aqui como é que ficou a costura, tá vendo? Ó, ficou perfeita aqui do lado. A parte de dentro também. Cara, ficou muito top. A barra aqui não deu pra usar a original. Porque o que acontece? Como eu subi e encurtou, enfim, não ia ficar legal. Então a gente resolveu deixar essa outra barra aqui. E aí eu dobro. E olha só, fica um acabamento bem maneiro, tá vendo? E aí, a parte de trás aqui também, ó, dá uma olhada, que foi onde ela foi tirando aqui e, pô, ficou outra coisa. Tipo, eu sei, eu não tenho bunda, mas fazer o quê, né? Pelo menos não fica aquele monte de pano sobrando aqui atrás. Mas, ó, ficou top, ficou perfeito. E aqui, lembra, o gavião tava compridão, agora ficou, ó... Agora eu tô com a verde, olha só como é que ficou também, cara, ficou... Muito bom. A única coisa que eu esqueci de falar com ela, lembra da barra aqui? Que eu ia falar pra deixar aquela outra e tal. Eu esqueci de falar com ela. Então, não ficou essa normal mesmo. Mas também ficou legal, eu gostei do comprimento. Eu acho que eu nem vou usar ela, nem vou dar mais uma dobra aqui. Bem que se eu quiser dar mais uma dobra também, não fica ruim não. Mas eu acho que eu devo usar sem a dobra mesmo. Mas olha, com a dobra como é que ficou? Na verdade, eu gostei dos dois jeitos. Eu acho que eu vou usar das duas formas. A parte de dentro também. Essa aqui também teve a parte de trás. Lembra que ela ia tirar uma parte aqui e foi morrendo pra poder tirar aquele papo todo que tava aqui atrás. E aí, dá uma olhada como é que ficou. E aí, gente, vou aproveitar aqui pra dar uma dica. A dica é o seguinte, eu não me importo de, né, não ter a bunda grande. Isso pra mim não faz diferença. Mas se você se importa ou você, tipo, sei lá, é negativo aí e você quer dar um volume, uma dica é você usar bermudas ou calças que tenha esse bolso aparente, sabe? Esse bolso que tem essa... como se fosse essa aba aí. Eu esqueci o nome, cara. Me deu branco aqui agora. Mas, enfim, essa parte aí do bolso com volume. E aí, isso dá um volume ali e dá uma disfarçada. E aí, fica a dica. Me diz aqui nos comentários o que, que vocês acharam desse lance de ajustar a bermuda. Vocês já ajustam a de vocês. Me conta tudo aqui embaixo que eu tô querendo saber. E eu quero saber também o que, que vocês estão achando desse lance desse mês aí. Eu tô gravando os vídeos com essa pegada de como se vestir bem gastando pouco. Vocês estão curtindo, não estão curtindo. Quero saber tudo. Me diz aqui nos comentários. E como eu falei que no final dos vídeos eu ia responder uma das perguntas aleatórias que vocês costumam me mandar, eu separei uma aqui, deixa eu pegar. A bateria da câmera terminou, eu vou acabar aqui com o celular mesmo. Na verdade, eu ando com problema de bateria, né? Porque esse é o segundo vídeo, se eu não me engano, que eu tô terminando assim. Mas vamos lá, a pergunta que eu separei foi do Leonardo, ele me mandou lá no direct do Instagram. E ele perguntou o que, que eu faço pra ter o dente branco. Você deve me seguir há pouco tempo lá no Instagram. E eu espero que você me siga aqui no YouTube também, né? Enfim, não é o que, que eu faço, mas o que, que eu fiz. Eu fiz o clareamento dentário, não, odonto vitrine. Você perguntou se eu tinha lente, mas não, não tem lente. É o clareamento, é o meu dente mesmo. Eu achei esse procedimento mais adequado. E aí, também foi o que a doutora lá me indicou a fazer o clareamento ao invés de botar a lente. Enfim,
Cara, dá uma olhada antes de colocar a lente aí, quem tem vontade de ter o sorriso branco e tal. De repente, vale muito mais a pena você fazer um clareamento, porque lente de contato às vezes dá uns problemas, enfim. Não vou entrar aqui nesse assunto, mas é só você dar uma pesquisada, que tem uma galera aí que anda tendo problema com esse lance de colocar a lente de contato no dente. Então, fique esperto aí. O que eu fiz foi clareamento. Se você mora aqui no Rio, enfim, quem mora aqui no Rio, indico muito o tratamento lá da Odonto Vitrine. Curti bastante. Tem o quê? Já deve ter uns 3 ou 4 meses que eu fiz esse clareamento lá e ainda tá clarinho. É isso aí, galera. A gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!